Olá, catingueiros! Esse é mais um Catinga Responde. Hoje vai ser um formato um pouquinho diferente. Temos um convidado especial e vamos falar sobre RPPM. Bateu a curiosidade? Então vem comigo! Oi, pessoal! Meu nome é Samuel Portela, sou coordenador técnico da Associação Catinga. É um prazer enorme estar aqui com vocês e tirar as dúvidas sobre RPPM. Esse aí, ó, galera, entendi tudo de RPPN e já criou um monte. Tá preparado? Vamos nós. Ah, lembrando, algumas perguntas de hoje foram enviadas por nossos seguidores. Então, se você tem alguma dúvida, seja sobre Caatinga, qualquer coisa de meio ambiente, deixa nos comentários ou manda uma mensagem pra gente, tá bom? Samuel, explica pra gente, o que é RPPN? RPPN, primeiro desmistificando a sigla, RPPN, Reserva Particular do Patrimônio Natural. É uma categoria de unidade de conservação que está prevista no SNUC, que é o Sistema Nacional de Unidades de Conservação. E dentre as categorias que lá existem, ela é a única que é particular, ou seja, é criada a partir de um ato voluntário de um proprietário de terra, né, que tem a vontade de transformar a sua área em uma reserva de caráter perpétuo. E por que é tão importante criar uma RPPN? O que é que isso vai afetar na nossa vida? As RPPNs, assim como as demais unidades de conservação, elas vão auxiliar na conservação da natureza, né, em diferentes biomas em todo o nosso território nacional, por serem ações pontuais de proprietários que juntos, né, dão um corpo maior a essas áreas protegidas, que hoje já são mais de 700 mil hectares de áreas protegidas só por essa categoria de unidade de conservação. As RPPNs auxiliam na manutenção dos serviços ecossistêmicos. E o que seria esse serviço, Samuel? Os serviços ecossistêmicos são, por exemplo, a manutenção da regulação do clima, produção de água, manutenção da qualidade do ar, manutenção dos serviços, né, prestados pela fauna e flora, com dispersão de sementes, enfim, todos esses produtos que a gente não costuma valorar, né, são oferecidos gratuitamente pela natureza, bastando apenas fazer a conservação dessas áreas. A próxima pergunta foi enviada pelo Cunha Lucas. Samuel, ele quer saber se o proprietário recebe algum tipo de benefício. O proprietário, ele recebe isenção do Imposto Territorial Rural, o ITR, né, referente à área que está sendo convertida em RPPN. Ele tem prioridade na análise de projetos junto a financiamento de bancos, por exemplo. Pode facilmente participar desses editais e conseguir recursos para fazer a manutenção, a gestão, enfim, da sua RPPN. Então, como você falou, normalmente são pessoas que têm um apego, né, pelo terreno e tudo. Eu posso fazer só um pedacinho do meu terreno de RPPN? Pode sim. As RPPNs não existe um tamanho máximo nem um tamanho mínimo. Depende das características ambientais, da relevância ambiental da área, né? E também do interesse do proprietário. E assim, depois que eu criar a RPPN, eu posso desistir? Não. Depois de criada, né, ela é criada de caráter perpétuo. E ela, como eu disse, é aquela vontade do proprietário deixar para as futuras gerações. Então, ela não pode ser desconstituída facilmente, a não ser por uma lei específica. Então, fica difícil realmente você desconstituir uma RPPN. Ela é feita para durar perpetuamente. Então, já que eu peguei um pedacinho do meu terreno, transformei em RPPN, não posso desistir, quais são as minhas responsabilidades? Assegurar os atributos naturais da RPPN, produzir placas informando que é proibido caçar, pescar, fazer queimadas, retirar madeira dentro dessa área, elaborar o plano de manejo da RPPN, que é o documento que vai guiar a gestão daquela RPPN, né, pelo proprietário. É um documento também obrigatório. Todas as unidades de conservação, não só a RPPN, tem que ter um plano de manejo elaborado. Enfim, são algumas responsabilidades que o proprietário tem, né, ao criar uma RPPN. Infelizmente, eu não tenho esse terreno. Mas se eu tivesse, com certeza eu iria criar uma RPPN. E a Associação Caatinga ajuda tanto na criação da RPPN como do plano de manejo, né, Samuel? Sim.
Nós trabalhamos aqui na Associação Caatinga, buscando patrocínio, buscando colaboradores que ajudem, né, e contribuam para a criação dessas unidades de conservação, através de editais de apoio à conservação. Então, nós captamos recursos e, com esses recursos, a gente identifica proprietários interessados em criar essas RPPNs e fazemos esse serviço de georreferenciamento, elaboração de mapas, memorial descritivo, a arrecadação da documentação necessária, auxiliando o proprietário a botar em dias quando não está esses documentos. Enfim, todo o processo de criação da RPPN e, posteriormente, na elaboração do plano de manejo, que envolve vários diagnósticos de fauna, flora, socioeconômico e a caracterização geral da área, além, claro, das normas e atividades que serão executadas na RPPN. Isso tudo fica num documento que vai servir de guia para o proprietário gerir a sua RPPN. Tá? Esse assunto tem bastante informação, né, Samuel? Ó, na descrição do vídeo vai ter um link para uma matéria que vai ter mais dados sobre a RPPN, tá? Esse foi o nosso Caatinga Responde de hoje. Não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever no canal e já sabe, tem alguma dúvida? Deixa nos comentários. Obrigada, até a próxima. Valeu, Samuel. Valeu, tudo de bom. Qualquer dúvida, procura a gente. Tchau. Fica sorrindo. É pra olhar só pra cá. É, olha só. Pode Samuel. Olhar pra ela de vez em quando, pra ela, mas não... esse assunto tem bastante informação, né, Samuel?